A Igreja Adventista do Sétimo Dia nasceu de uma profecia e para cumprir uma missão, levar esperança a todas as pessoas. Mas não para por aí. Nós queremos levar esperança, mas também ver vidas transformadas e se entregando a Jesus através do batismo. No mês de novembro, de 18 a 25, nós teremos a Semana da Esperança, que é o evangelismo público de colheita para fechar todo o nosso projeto missionário do ano. E eu quero desafiar você e a sua igreja a que realizem o programa, abram as portas, tenham sermões poderosos, apelos convincentes, amigos convidados e o batistério cheio para receber aqueles que poderão entregar sua vida a Jesus. Meu pedido a você, líder de igreja, pastor distrital, abra as portas e cumpra a missão pela qual nossa igreja nasceu e então não vai demorar para vermos Cristo voltar. Às 7:30 da noite, em uma igreja adventista do sétimo dia, em qualquer igreja da América do Sul, vamos ter essa semana muito especial. Você que é evangelista, você que é pastor, você que vai pregar durante essa semana, saiba que nós estamos orando para que você leve uma mensagem de esperança poderosa e para que as pessoas recebam o poder da esperança, que com certeza vai abençoar e mudar a vida de muitas pessoas e de muitas famílias. Até o dia 18 de novembro, nós teremos uma semana especial aqui, que teremos como apresentador o pastor Luiz Gonçalves, teremos também participação do Quarteto Arautos do Rei, e a gente tem algumas surpresas também que vai acontecer durante essa semana. Olá, meus amigos, Anjos da Esperança, tudo bem? É um prazer falar com você e com a sua família para fazer um convite muito especial. Do dia 12 ao dia 18 desse mês, das 10 às 11 da noite, eu estarei aqui ao vivo falando sobre o poder da esperança. Vamos falar sobre o poder da esperança na vida de personagens bíblicos. E com certeza a sua vida vai se identificar com essas histórias. Não perca, de 12 a 18, às 10 da noite, eu espero você. Sempre que você, telespectador, assiste a TV Novo Tempo, você percebe os programas que acontecem aqui e eles têm uma ordem de sequência para acontecer, um planejamento anual. Essa semana especial, ela é um plus, ela entra a mais. Então, ela envolve um esforço a mais de toda a equipe. Uma equipe que costuma gravar um programa específico, como Feliz Sábado, Bíblia Fácil, Vida e Saúde, essa equipe agora está disponível para ajudar a gente durante essa semana especial. Esse projeto cenográfico, a gente começou o trabalho, iniciou a ideia 5 meses atrás. Né? 5 meses atrás a gente envolve, como eu tinha falado para você, a gente envolve a cenógrafa, a gente envolve a parte técnica operacional ali para poder executar. Às vezes envolve toda a equipe de elétrica, envolve a equipe de iluminação para poder iluminar todo o cenário. Então, assim, a equipe é um pouco extensa. Da minha área, especificamente falando, é envolvido 10 pessoas para poder fazer todo o projeto, desde o início até a execução e a montagem do cenário. Então a gente movimenta um cenário novo, a gente envolve maquiagem, a gente envolve um restaurante, que essas pessoas precisam estar alimentadas, a gente envolve uma equipe técnica, uma equipe que saiba iluminar bem, uma equipe que saiba fazer bem as câmeras, uma equipe que possa acompanhar os nossos convidados, uma equipe de camarim que faça a maquiagem, que vista bem os nossos apresentadores. Então, tudo isso precisa funcionar coordenadamente. Boa noite. Boa noite. Eu estava voltando do antigo da igreja, eu estava vindo no culto, né? Aí um cara pegou e me seguiu, sabe? Estava me jogando. Aí eu peguei e falei assim: Senhor, quem segue Jesus nada atinge, né?
Aí eu segui, né? Ele seguiu até na porta lá de casa, né? Eu estava sem a chave, né? Ele falou que ia ficar com a chave, eu vim trazer de carro. Aí eu cheguei na porta lá de casa, ele pegou e parou, né? Ele ficou me olhando, ele e o outro, mas tinha a perna, o problema na perna, estava marcando, né? Aí eles falaram bem assim, eu nem contei isso, ele pegou e falou bem assim, vamos tomar a bolsa dela, né? Aí eu falei, na minha, eu falei, senhor, deixa eu tomar minha bolsa, mas que minha bolsa não tem nada, eu estou só com a Bíblia na mão, que está chuviscando, estou com minha Bíblia na bolsa, né, para não molhar, né? Aí quando foi ontem, eu falei, não vou descer pela aí, vou descer pela frente da padaria. Quando eu cheguei na frente da padaria, eu estava sentado, né? Aí ele pegou e me seguiu, na hora que ele me seguiu, correndo, eu entrei na padaria. Aí eu ficou me olhando assim, me olhando, o olho dele está igual sangue, né, assim, vermelho. Aí eu falei com o gerente da padaria, eu falei, tem como você me levar na porta de casa? Eu falei com ele, esse cara desde o domingo que ele me segue, né? Aí eu fiquei assustado, né, irmão? Aí eu peguei, o rapaz pegou em cima, foi comigo até, levou até na porta de casa, né? O rapaz me levou na porta de casa e ficou na esquina, um pariado, sabe? Aí eu fiquei com medo, eu olhei e falei assim, ô, olha, eu vou botar até uma vez, mas tenho certeza que a pessoa contava os caminhos de Deus, o diabo veio pra desafatar, né? Principalmente nós estamos na semana de oração, né? As coisas ruins vêm para atingir a gente, né? Mas eu falei, eu vou para a igreja até o final, nada vai me impedir, porque eu sigo Jesus, sigo Deus vivo. Amém! Maravilhoso, que nada vai acontecer comigo. Amém! Amém. Repórter do Japão, não sei se Hiro, não sou se Hiro. E aqui nós estamos muito felizes de falar com vocês do setor de mansões, não? E vocês todos aí. Quero dizer que aqui no Japão é muito difícil pegar evangelho. Não fácil, não fácil. Aí, Brasil, mais fácil. Então eu quero dar parabéns pra você, parabéns. Continue pregando bastante. Viu? Aqui, no Japão, difícil, muito difícil. Que Deus abençoe vocês. Aqui, do Japão, aí seu repórter. Um abraço. Não está vivendo aí, mas você quer. Então eu quero esse grupo do meu lado. Esse é uma forma de preparo. Não precisa falar nada. É uma declaração de amor que você está fazendo para com as pessoas e para com Jesus. Olá, pessoal! Temos uma grande notícia para você. E eu quero que você ouça com muita atenção. Você é nosso convidado especial para o batismo. Será um grande momento. Venham e participem. Traga seus amigos, porque tem a oportunidade. Muitos poderão tomar a sua decisão de andar com Jesus. Venha, participe. Batismo é algo que alegra os céus. Seu repórter.